das maiores exposições de pintura e desenho aconteceu aqui em Maçu, Minas Gerais, comemorando os 20 anos da Central das Artes. E o professor Fábio Santos pôde ensinar muitos alunos, aqui não importa a idade. E o evento aconteceu no Salão Cultural Sombeal Campos Brandão. Tudo bem, aqui está ele, felicíssimo, trazendo seus discípulos. É o Fábio Santos, artista plástico, professor desses meninos, uma das maiores exposições do interior de Minas Gerais. Olha, Telvo, é uma satisfação muito grande poder estar realizando hoje essa exposição aqui, comemorativa, comemorando os nossos 20 anos do curso, né, de desenho e pintura que a Central das Artes vem realizando aqui na nossa cidade, Manhuaçu e região, podendo contar com vários alunos aqui da nossa cidade e também das cidades vizinhas, né? Tem muitos alunos aqui ao redor também. E hoje podemos brindar com essa linda exposição, né, com trabalhos maravilhosos que esses artistas, né, vêm desempenhando durante as aulas. E hoje, aqui, podemos celebrar essa grande exposição. São vários estilos, né, Fábio, que você pôde passar para eles. Sim, hoje vocês podem apreciar aqui estilos, vários gêneros, né, trabalhos em grafite, lápis de cor, aquarela. Temos trabalho também em pintura a óleo. Então, assim, aquele que quiser ainda participar da Central das Artes, é só vir, que a nossa família é grande e sempre cabe mais um. Maria da Conceição Santos Souza está aqui também, deu um depoimento hoje. Ela tem 78 anos de idade. Fala para mim, o que é que as artes plásticas fez na vida da senhora? Fez uma grande transformação. Eu sou mais alegre, mais viva. Eu tenho vontade de falar com todo mundo para vir pintar, para vir para as artes, porque isso não tem estresse. Não tem jeito de você ter estressar fazendo desenho ou pintura. Então aqui eu me realizei, coisas que eu nunca, jamais pensei e que teria condição, em 3 anos eu estou realizando. Você vê aquele quadro lá da frente, é um dos que eu já fiz. Eu já fiz vários e vários quadros. E cada dia eu me sinto mais incentivada a fazer. Agora eu vou estou fazendo uma Santa Ceia. É um quadro grande, é 1,5 metro por 70, não sei. Mas eu acho que vai dar certo, se Deus quiser. E olha, vou falar com a família Santos, está de parabéns. Sabe? Porque o Fábio realmente é uma pessoa extraordinária. É humano, é amigo, é compreensivo, divide as alegrias e as tristezas dele com a gente e a gente com ele. Ele é fantástico. Que Deus o ilumine e proteja demais. Ele e toda a família. Estou aqui com ela, a anfitriã Rita Santos, está com a gente aqui, mãezona dos meninos, também uma pessoa voltada para as artes, estilista. Rita, maravilha, as pessoas chegando. Este grande elenco, alunos. Está maravilhoso essa comemoração dos 20 anos da Central das Artes, né, de trabalho do Fábio Santos. E os alunos estão, os trabalhos estão maravilhosos. E está sendo muito gratificante essa festa tão linda, todos prestigiando. E são alunos que começaram aqui criança, novinho, hoje, né, já estão aí rapaz, moça, adolescente. Então é um prazer muito grande ver, né, o resultado desse trabalho do Fábio, e ver que os alunos, né, amam ele e que amam fazer aula, amam participar desse curso. E é muito, muito gratificante. Eu estou muito feliz e agradecida, né, por estar fazendo parte desse projeto. É muito bom. Estou muito feliz. E aí está a Camila também. Como você conheceu o Fábio Santos? O que foi para você essas aulas? Bom, eu conheci o Fábio quando eu tinha uns 11 anos. E foi passando na rua e eu vi o curso. Eu pedi minha mãe para me colocar. Ela me colocou porque eu tenho vontade de ser estilista desde criança. E desde então eu fiquei
desde os 11 até agora os 18. Pretendo continuar fazendo parte da família Santos. Comecei a fazer aula com a tia Rita para me especializar no corte e costura. E estar ali na Central das Artes é maravilhoso para mim. É um dos lugares que eu mais me sinto bem atualmente. E eu não me canso de ir para lá de jeito nenhum, porque é sempre bom. Eu conheci todos os meus amigos, meu atual namorado, todo mundo lá. Tá sempre todo mundo junto, acolhendo a gente. O Fábio tá sempre lá comigo, me apoiando nos meus momentos difíceis, nas minhas dificuldades nos desenhos, acompanhando minha evolução, me trazendo conhecimento, e é isso aí. Bem, artista plástico também, Fabrício Santos, tá aqui. Maravilhado. Uma parceria, né, Fabrício? É, com certeza. E essa exposição aqui, ela vem trazer uma grande lembrança, né, principalmente no período que nós, né, através da Galeria Fabrício Santos, iniciou os trabalhos no shopping de Mãe Mirim, no dia 30 de abril de 99, quando ela foi inaugurada. E aqui, relembrando também com o Fernando da Bento Alves, quando eu recebi o convite para vir a Manhuaçu, e em dezembro de 99 inaugurei a Galeria de Arte aqui no shopping de Manhuaçu. E aí iniciou os trabalhos, né, com exposições, trabalhos de aulas. E aqui nós vamos lembrando mesmo os frutos, né? Colhendo os frutos da semente que nós plantamos aqui em Manhuaçu durante esses 20 anos. Quantos artistas, né, que já foram formados através da nossa escola e agora através da Central das Artes, Família Santos, à frente o Fábio, que está de parabéns com seus alunos. Nós estamos aí, né, desfrutando das artes e da cultura de Manhuaçu. E quem fez parte aí desse elenco cultural aqui é o Leleco. Leleco, fala pra mim, hoje, depois de algum tempo, você percebendo essa alegria das pessoas visitando essas artes, são grandes artistas. Sim, com certeza. Nós temos tantos artistas em Manhuaçu, cada vez surgindo mais. Devemos estar sempre presente, apreciando a arte para poder incentivar cada vez mais para que essa arte esteja sempre em ascensão, cada vez crescendo mais. Eu já tive muito participando como aluno, expondo meus trabalhos aqui, e hoje estou sempre aqui presente como admirador, admirando o trabalho desses novos alunos que surgem a cada ano. Artista plástico, Rômulo Santos, falando pra gente, além de artista plástico, é músico. Maravilha isso aí, né, Rômulo? Vê que tudo isso floresceu, os alunos podendo aí mostrar tudo aquilo que aprenderam. Rapaz, é muita alegria prestigiar esse evento que o Fábio está organizando, né? Com a Central das Artes, claro, estamos todos juntos, que somos família, né? É muito bom prestigiar também, saber que o menino desde o início começou do zero e aí veio os talentos dele fluir, né? Através da pintura, do desenho, da arte. É gratificante para nós, né? Como professor também. E saber, né, que através do nosso ensino, através do cuidado, né, da atenção com o aluno, ele desenvolve algo mais, né, através da arte. Não só na pintura, no desenho, mas também na vida, né, porque a gente trabalha muito também a questão da vida do aluno, né, de uma meta para ele seguir, os caminhos, né, através da arte, os caminhos que ele pode tomar, o rumo que ele pode tomar. Não só fica assim, só naquele desenho, mas sim vários caminhos tomados através de uma arte. A Glória procurou uma arte diferente, em panos de prata. Agora, você começou a aprender pintura, foi com o Fábio também, e de repente conseguiu fazer tudo isso? Muito mais, já vendi muitos e estou vendendo hoje também. Sabe, eu fico muito feliz, fico louca para chegar segunda e sexta-feira para mim para aula de curso, que é maravilhoso, adoro estar sentada lá. O mais engraçado, eu tenho hora para chegar, só não tenho hora para sair. Fica assim, tá passando a hora agora, vamos embora agora, senão vou terminar a folhinha, vou ficando. É bom demais, adoro. Uma grande terapia. É, pior que é mesmo, cérebro, muito bom. Aconselho qualquer pessoa da minha idade para fazer. Eu tô quase com 100, ué. É muito bom. E aqui tem mais artista. Quantos anos, Eduardo? 63. 63. O que é que foi para você essas aulas com o Fábio Santos? É, eu comecei, tem 6 meses que eu estou trabalhando na pintura com o Fábio. E eu vim trazer um neto e acabei gostando. Estamos aí, eu sou mais um dos alunos dele aqui, né? Já pôde fazer alguma obra, né? Já sim, aproximadamente umas 13 obras. Em pouco tempo assim? É, pouco tempo. Mas às vezes eu pego para fazer em casa também, e isso
traz pra gente uma experiência, né? É mais a natureza, né? É ótimo, ele está servindo para mim como uma terapia. Então aqui aprende mesmo? Aprende, com certeza. Essa família é abençoada, tá? Eles estão todos de parabéns. E eu fico admirado vendo o Fábio, que eu tenho mais contato com ele. Vejo o trabalho dele, sensacional. E estou aprendendo com ele, estou em boas mãos.